vai morrer. Salve, salve, galera do BF! Bora pra aquela velha trocação de tiros. E hoje eu tô nojento, hein, mano? Hoje eu vim, ó, de preto e branco. Quando eu venho de preto e branco, meu filho, os cornos podem meter o chifre no rabo, que hoje, ó... Hoje a chinela vai cantar. Hoje a chinela vai cantar, viu, mano? Eu sou doido. Tá com uma semana que eu não jogo. E eu entrei pra jogar, foi no NGC, que eu quero que o negócio se exploda mesmo. Bote logo é pra torar, mano. Bora! Hora do show, porra! Ia jogar ontem, aí chanhou a internet aqui, ó, macho. O roteador deu B.O. Vê, doido. O Galeno tá na área, filho. Cuidado, viu, Jairo? Cuidado com o negócio aqui. Ei, doido, acorda, filho da beba. Nem testei o áudio, ó, macho. O áudio é o tormento de quem grava vídeo, mano. Ô, o corno aqui, ó. Já vai entrar na pitomba. Ó o cu aí, doido. Foga! Pá! Morreu. Cadê teu primo? Tava do lado de cá. Mataram o fiel aí, mano. Esses cabos aqui não é o da NGC, não. Que esses cabos aqui eu tô fazendo sopa deles, mano. Tem um corno aqui, ó. Vai, vai, vai que tem malandro aí. Pode ir. Fica logo rasgando, mano. Desce aí, filho da beba. Comendo, Tom Clay. Tá pensando o quê? Quem tá aqui é o matador de corno, meu filho. Vai, mano. Corta aí, corta aí. Tem um doido ali. Olha o peste frudo. As canelinhas, viu? Ui, mano. Não matei nem mais pouco que os ovos do caba. Ei, Zé Ruela. Faleceu. Oh, é, o otário. Comecei bem, hein, mano, ó. 5-0. Acaba que eu sou nojento, mano. Sou do Ceará, mas esse cabo do Ceará é bicho doido, ó. Oxe, filho da peste. Que pegou de lado. Lá ele. Olha na escada, filho da puta, ó. Tá do meio, tá do meio. Deixa comigo. Olha no oi, ó. Oxe, não pegou. E ó. Ah, vagabundo. Então, acho que tem bem aqui assim, mano, ó. Ele viu eu, ele viu eu, ele viu eu, ele viu eu. Ele viu eu, mas eu vou como um gato. Vou dar uma... Só vem, otário, só vem. Botou a cara aqui. Puta filha da puta. Rafael! Isso é corno. Cara de pastel. Prepara que hoje o matador de corno chegou, viu, mano? Perigoso até na calça ele cagar. Não tô com a mira muito aplumada, mas... Eita, filha da mãe. Sai daqui, diabo. Eita, vagabundo. Opa! Macho, quase que eu puxo ele pelo chifre. Ei, ladrão, morreu, otário. Se fodeu. Ah, filho de rapariga. Bota a cabeça aí, filha da puta. O truco, safado. Aqui é o matador de corno, Casey. Não vacile não, meu filho. Vacilou, passou igual aquele burro brabo, ó, mano. Com o bicho na cara. Eu venho cá. Venha cá, corno. Eu vou dar um jeito nesse chifrudo. Toma, caba safado. Brinque comigo não. Brincou comigo aqui, você vai sair daqui destelhado, seu vagabundo. Vem, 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 escroto, safado. Cadê esse filho do ego, mano? Bora, mano, bora, mano, bora pegar ali, ó. Boi aqui, rasga aqui, ó. Ele mil vezes. Uia, massa, se tu não morre, filho da peste. Ó, oi, viado. Eita, não acertei o tiro, mano. Ai, que burro. Boa ruim da peste, mano. Oxe, meu irmão. Ai, ai. Esse cara que tem o nome de Supremo sempre joga bem, deixa eu ver esse daí. É, matou 10, morreu 5. Matador de corno, matou 10 e morreu 6, tá bom. Segura o cu, doidinho. Na cara, safado. É bem, cara, esse cara aqui não serve nem pra nada, esse idiota aqui. Bate bala no cara, mano. Ui, que garapa, mano. Mais um idiota, ó. Vou matar esse aqui. Eita, tanto. Oxi, Tom Clay, me ajude, mano. Eu peguei um bocado de bolesta ali, velho.
Uma na cara, safado. Tá bem. Beleza, pessoal, só faltam mais 5. Vamos pegar eles. Vamos. Devagar, Fael. Vem devagar, Fael. Seu primo aqui, ó. Morreu também. Case Ray levou na testa. Onde é que tu vai, filho da beba? Oxi, mas deu bom, hein?